espetáculo foi de Bolívia marcado para o dia de hoje. Os dois times já estão alinhados para a apresentação e apita o árbitro. Mas os visitantes estão se defendendo muito bem. Dribla um, dribla dois. Quando a zaga se aproxima, ele limpa o lance e dá um passe para o contra-ataque. E é na velocidade pela ponta direita que o zagueiro adversário chuta para o escanteio. E o lançamento é feito por meio do gramado e começa a confusão entre as duas equipes. É um pulo de lá, um pulo de cá, mas o juiz manda um seguir o jogo. O lançamento agora vem da ponta esquerda em direção ao atacante que vem de voleio na batida e é gol! Thank you.